vocês mais um vídeo super legal aqui no canal, que é sobre cabelo. Faz um tempinho que eu não gravo, né? Então eu vim dar uma dica super legal pra você deixar o seu cabelo bem brilhoso, assim. E, gente, funciona muito. O nome dessa hidratação é banho de brilho e faz uma diferença enorme no cabelo. Que o banho de brilho simplesmente é um pouquinho de progressiva com creme de cabelo. Além de deixar liso, ele vai dar um brilho por causa da hidratação. E, gente, é muito fácil de fazer no cabelo. Então, se vocês quiserem aprender como fazer banho de brilho no cabelo, só continuar assistindo o vídeo e vem comigo! Então, meninas, pra começar nossa hidratação, peguei um potinho de vidro e uma colherzinha de plástico pra gente fazer. Vou usar esse creme aqui, meu liso, que eu estou apaixonada nele. Ele é maravilhoso, é da Salon Line. Gente, cheirinho é muito bom. E o banho de cristal, nós vamos precisar de uma progressiva. Eu comprei essa daqui, eu quase não uso, da Forever Liss. Ela é semi-definitiva. Então, eu sempre gosto de usar ela nessas misturinhas pra não ficar tão forte no cabelo. Vou usar também essa ampolinha aqui, que ela é 12 em 1, de vitamina da SCAF. E eu vou misturar junto com o creme. Vou usar 2 colheres de creme, porque meu cabelo tá curtinho. Então, você tem que ver o tamanho do seu cabelo. 2 colherzinhas assim tá bom pro meu. E vou colocar 2 colherzinhas da progressiva. Então eu vou fazer assim. Já é o suficiente. Vou colocar também 2 colherzinhas dessa ampolinha. Agora é só misturar. Então, meninas, cabelo limpo. Eu lavei com shampoo anti-resíduo, que é aquele transparente, mas você pode usar o shampoo normal ou anti-resíduo, fica da sua escolha. Agora nós vamos aplicar a nossa misturinha. Antes da gente aplicar a nossa misturinha, nós vamos dar uma secada no cabelo. Você pode deixar ele secar na toalha, tirando bem a umidade. Não vamos secar todo, vamos deixar ele meio úmido. E pra adiantar o vídeo, eu vou dar uma secada com o secador. Meu cabelo já é bem lisinho, só que uma coisa que eu odeio nele é essa ondulação aqui, ó. É uma coisinha boba, mas eu odeio essa ondulação, gente. Vocês não têm noção aqui, ó. Fica fazendo um altinho assim, ó. Tá meio úmido, você tem que secar mais ou menos 80% dele. E agora nós vamos aplicar nossa misturinha. Meninas, eu vou colocar uma luvinha, porque como é produto de progressiva, ela deixa a mão enrugada, meia esquisita. Então eu vou colocar. Se você não tiver luva, pode passar na mão mesmo. Ou também pode usar pincel de passar tinta. Ariana! Apliquei em todo o meu cabelo, agora vamos esperar o tempo da progressiva. Você tem que olhar no rótulo dessa progressiva e ver o tanto que tem que esperar. A minha é 40 minutos, então daqui a 40 minutos eu volto. E uma coisa muito importante que eu queria falar pra vocês é faça em um lugar aberto. Eu fiz aqui porque eu estava gravando, então eu precisava de um fundo. Então faça em um lugar aberto, porque a progressiva tem um cheiro forte e arde o olho. Eu tava fechando os olhos no vídeo, como vocês podem ver. Então faço em um lugar aberto para não prejudicar. Estirei a misturinha do cabelo, eu lavei com água corrente, depois passei o creme normal, como você finaliza. E agora eu vou pentear e secar o cabelo, vou secar ele bem. Meninas, sequei o cabelo, ficou assim. Eu poderia deixar assim, mas eu vou selar com a prancha. Se você não quiser, você pode deixar assim. A prancha serve pra selar o produto no cabelo. Então eu vou passar só por cima. Mas olha como que fica bem escorridinho o cabelo, bem lisinho.
E assim que eu gosto. E a ondinha aqui, ó, saiu. Aquela ondinha chata. Então, meninas, ficou assim o cabelo. Ficou bem lisinho, bem escorrido. E eu adoro esse efeito. Ficou muito bom. Então, meninas, eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou da receita, não esquece de deixar o seu gostei, clica bastante aí que ajuda muito na divulgação do vídeo. Se você ainda não é inscrito, clica nesse botãozinho vermelho que tem aí embaixo pra você ficar por dentro de todas as novidades que tem aqui no canal. Me siga lá nas redes sociais pra você ficar pertinho de mim, que é tudo Lidiane Piccoli, que eu vou deixar aqui. E também na minha lojinha Piccoli Story, que lá tem um monte de coisa linda, então dá uma olhadinha lá. Então é isso, meninas, um beijo. Fiquem com Deus, até o próximo vídeo. Tchau!